A gente espera aí que o Bruno César represente com a camisa do Palmeiras, que ele honre as cores do Palmeiras e que ele demonstre aquele futebol que ele demonstrou naquele outro time lá. A gente vai citar o nome. Mas que ele vingue aí, que essa é a esperança do Palmeiras, para somar tudo com o Palmeiras e para dar muito título para a torcida do Palmeiras. Eu não acompanhei ele no exterior, né? Mas pelo que ele jogou no Corinthians, ele é um bom jogador.